Ora bem, rapaziada, vamos aqui chatear mais uma vez o Nelsinho. O Nelsinho agora quando vi chegar até fala assim, já está a entrar no nível de mecânico que faz vídeos comigo e já suspira. É o Rosa, é o Gonçalo, é o Nelsinho, a gente suspira. Quando começam a ser muitos vídeos... Não, é tranquilo. Não, é tranquilo. Bem, uma das últimas... Há clientes mais chatos. É, ah, e com carros piores. Estas um gajo até quase mexe com gosto. Olha, nos episódios anteriores, ou nas coisas anteriores, eu vim com o Nelsinho, não sei se lembram, porque eu não sei quando é que vou lançar este vídeo. Eu agendo vídeos quase até ao Natal. Já tenho quase vídeos até ao Natal. Viemos cá porque eu tinha uma dúvida e um problema que era... Olha homem. Estragar-nos aqui o brilho. Bem, a gente veio cá que eu estava desconfiado. Pá, estes catalisadores já vinham no carro. São Miltec. Mas tinham esta, mas não sei se conseguem ver. Tinham um deles. Um deles tinha um toquinho. Este é só um toquinho, pronto. Essa é uma moçazita. Agora este. Pá, assim a ver que no horizonte. Este captou. Incrível! assim a ver no horizonte. Tem uma grande pancada e a gente veio cá, pá, fomos uns prevaricadores, tirámos os catalisadores porque eu estava desconfiado que estava aqui a obstruir um bocadinho, já tinha partido, como é que chama o conteúdo disto? É cerâmica. A cerâmica, já tinha partido um bocadinho a cerâmica, então temos andado, andado ilegalmente sem catalisadores, mas como vocês sabem, os homens agora têm a mania de se meter debaixo do carro, com o espelho ou com a lanterna. E nós não queremos levar aquela apreensão... Aquela caseira, não é? Então o que é que eu fiz? Contactei os nossos amigos da Max Spinning Rods. Oh! E o que é que eles tinham lá para a gente? Uns Daltflux. Dois catalisadorzinhos Daltflux. Que... Olha aí, Nelson, dei-me uma ajuda a fazer o unboxing. Isto está o que é. Que pá, são praticamente das mesmas dimensões e não tem moça. Estão direitinhos. Não captaram. Ah, estes não captaram ainda. Temos aqui dois catalisadores. São fixos, de alto fluxo. Este material não vos é novo. Eu já montei no Corsa, já montei no GTI, já montei em vários carros. Portanto, eu pedi-lhes novamente o pack de dois catalisadores. Estes catalisadores já vos mostro depois o preço deles e onde é que estão disponíveis. Agora, vamos fazer a montagem. Corte e costura. Vamos voltar a ter catalisadores e vamos voltar a andar dentro da lei. Eles andem aí. Então vai, Nelsinho, agora é a tua vez. Bora, corte e costura. Corte e costura, vamos voltar a pôr catalisadores ao sítio, direitinhos. Siga. E de alto fluxo. Siga para mim. Mega alto fluxo. Ora, Nelsinho, um já está. Já só falta outro. Já temos um catalisador de alto fluxo, falta montar a sondazinha. Mas ouve lá, assim está bem, assim os homens... Está como mandar sapatinho. Assim os homens já não deslixam, quer dizer, assim ainda deslixam, só tem um. Mas agora é só tirar aqui, só tirar isto é, não está a ver os vídeos, parece fácil, mas isto é um 31 do caralho. Porque isto, pá, a linha é Miltec, como vocês sabem, isto está tudo à medida e tudo à justa, porque os homens sabem o que fazem, não é? Isto é tudo aqui à junta. E depois à justa. Para tirar tem que ser... Entrar um no outro para depois sair aqui. E pronto, não é assim tão fácil. Mas o primeiro já está. Falta montar a sonda e tal, como eu estava a dizer. E agora vamos ao segundo. Vamos ao segundo catalisador. Dá-lhe Zé. Ora bem, o homem da lanterna aí. Gosta de ver de lanterna. Nelsinho, já está. Olha para isto. Olha para isto. 10 minutos de vídeo. Oh, nem tanto. Nada. Já está. Tão rápido. Olha para isto. O homem até não é soldador, mas até não,
que já vi piores. É, já vi soldadores a fazerem pior. Não tenho. Está fixe, pá. Está mal ouvido. Está fixe, está fixe, está fixe. Está feito. Uma coisa que a gente resolveu aqui, mas não filmámos, foi a falha. A tal luz dos travões. Luz dos travões que vocês também viram no último vídeo. Então o Nelson perdeu aqui um bocadinho de tempo e afinal não era aquele tal sensor manhoso que a tua máquina acusava. Pois não, era chamar por cá a abraçadeira. Sim. Então sim! É o momento! É para mim! Era mesmo algum... Era este sensor aqui. Era mesmo aí algum sensor que estava... Algum não, era este. Pois neste é. Caso era este, andámos a bater, o homem andou aqui a ver os sensores, um a um, e detectámos que era este que estava com... Pau. Onde é que estava? Estava aí no chão? Estava aqui, sim. Os ele caiu para... Está aqui. Olha aqui o gajo. Yeah, era yeah. Este sensor. Estava isto tudo descarnado. Estava tudo descarnado e estava a fazer um... Ou melhor, não estava anulado corretamente. Correto. Porque elas já tinham os sensores anulados, que isto é do barrote e já tem travagem maior e pronto, é tudo ao máximo. É tudo ao máximo. Tudo ao máximo. Este não estava devidamente bem anulado, mas agora já está. Agora ficou. Então pronto, os catalisadores de alto fluxo, não temos a avaria, quer dizer, ela não acendeu parado, resta de saber andar, falta de estar em andamento. Mas ela acendia logo, não? Ela por acaso acendia logo. Mas pronto, olha, está feito, podes descer a carrinha. Enquanto tu deixes sair a carrinha, eu mostro aqui à malta. Malta, estes catalisadores está aqui, vou-vos mostrar. Disponíveis aqui na Max Speeding Rods. Vocês, se forem espertos, fazem assim. Olha aqui, estás a aceitar as notificações que eu te fiz, não é? Estou. Tá? Não és tu que estás aqui, mas alguém da AWS está a aceitar as notificações. Vocês, se forem espertos, isto é dois catalisadores, 63 libras. Compram com um amigo e ficam com um para cada um. E fica tipo 30 pausitos cada catalisador de alto fluxo. Pois vocês, se forem manhosos, metem ainda mais alto fluxo. Não é? Essa parte a gente não pode mostrar a fazer, mas se quiserem podem pôr ainda mais alto fluxo. Não é? Bem, malta, vou deixar na descrição o link dos catalisadores de alto fluxo da Max Speeding Rods. Vou deixar aqui o link da AWS do Nelson, se quiserem montar e pôr ainda de mais alto fluxo, eu já tenho a receita, a chamada receita básica. A receita caseira. A receita básica. Olha, para lá trabalhar, para a gente ouvir então, se mudou muita coisa aqui no alto fluxo. Em princípio não, mas dá-lhe aí uma lambrazinha. Lambra não, porque a carrinha está fria. Na descrição, link dos catalisadores e link do Nelson, tudo ao máximo.